Olha aí, gente, a fogueira. Chegou o São João, a fogueira aí de vento e popa aqui no interior de Sergipe, gente. Olha lá, que coisa linda. Acabei de acender agora. Tá aí a fogueira, a nossa fogueira. Coisa linda, gente. Olha aí, ó. Olha lá, minha esposa ali no celular conversando com a enteada. Lucas ali tocando violão. Dog aqui também, deitado, assistindo, escutando a música que Lucas está tocando ali no violão, relaxando um pouco. É isso aí, gente. São João aqui é só nós três, infelizmente, por causa dessa pandemia. As famílias estão tudo nas suas residências que não pode se reunir, né, gente? Vamos todo mundo se cuidar, mas próximo ano, com fé em Deus, todos vão se reunir. Todos vão se reunir para festejar mais um São João. Agora, gente, obrigado por tudo. Se inscreva no canal, aperte o joinha e aperte o sininho para assistir os vídeos todos que eu passarei para vocês. Obrigado, gente. Tchau.